Tá vendo esse gráfico aqui? Essa enorme queda representa a diminuição de partos no Brasil durante o carnaval. Em um estudo publicado em abril, pesquisadores do INSPER identificaram essa diminuição, além de aumentos logo antes e logo depois do feriado. O cálculo foi feito por regressão, uma técnica estatística que permite identificar uma variável desconhecida a partir de variáveis conhecidas. O estudo identificou ainda que a antecipação do parto está associada à diminuição de peso dos bebês, enquanto o adiamento está associado à menor mortalidade neonatal. A manipulação das datas dos partos se dá pelo deslocamento de cesarianas programadas, envolvendo principalmente mulheres de maior nível educacional, segundo Carolina Mello, uma das autoras do artigo. Isso privilegia a conveniência das mães e médicos, mas pode botar os bebês em risco. A pesquisadora apontou ainda que, quando não conseguem antecipar os partos, as gestantes podem acabar esperando um pouco mais e entrar em trabalho de parto naturalmente, tendo partos vaginais. A proporção de cesarianas no Brasil é de 55% dos partos, chegando a 86% em hospitais privados. A recomendação da OMS é de que esse número não passe de 15%. Embora o estudo se atenha ao carnaval, Mello acredita que a antecipação artificial do parto não seja uma tendência restrita aos feriados, já que as gestações no Brasil são em média mais curtas do que recomenda a OMS.